Olá, mais uma vez estamos juntos para falar de coragem, para falar de crer, para falar realmente de conquista e um tempo novo de esperança em nossas vidas. Estamos vivendo um tempo profético tão tremendo, um tempo de conquista tão tremendo, porque estamos chegando no final do ano, um ano realmente de conquistas, de lutas, mas também de muita vitória. Um ano realmente que vai nos preparar para um novo tempo profético, de viver com o Espírito Santo, viver as suas maravilhas e colher em nossas vidas tudo aquilo que plantamos em 2016. Sobre esta palavra, eu quero ministrar o seu coração. No livro de Lucas, no capítulo 4, eu gostaria que você abrisse a sua Bíblia, ou se você pode ali abrir no seu celular, abra ali essa palavra e vamos falar sobre ela. É algo profético, é algo realmente real para as nossas vidas, porque Jesus fez isso. Jesus viveu essas experiências. E Jesus, quando ele nos traz essas experiências e nos traz esse testemunho, é para mostrar a mim e a você que nós podemos também. Nós podemos vencer qualquer coisa e nós podemos conquistar também qualquer coisa. Então, no versículo 1 de Lucas, capítulo 4, nós vamos começar no versículo 1 dizendo assim: E Jesus, cheio do Espírito Santo, voltou do Jordão e foi levado pelo Espírito ao deserto. E 40 dias foi tentado pelo diabo, e naqueles dias não comeu coisa alguma, e terminados eles, teve fome. Aqui a palavra começa a dizer para mim e para você que todos nós teremos momentos de confrontos. Momentos que às vezes precisamos nos posicionar naquilo que temos como esperança, como promessa. Essa palavra é para você hoje. Tudo aquilo que você ouviu em 2016, todas as palavras proféticas que você ouviu em 2016, tudo aquilo que foi selado na sua vida, todas as orações que foram feitas sobre a sua vida e a sua casa, Deus está chamando a nossa atenção para tomar posse. Porque Jesus foi levado ao deserto através do Espírito Santo, para passar uma experiência de confronto, mas também para mostrar a mim e a você que nós podemos vencer qualquer tipo de dificuldade. E diz aqui no versículo 3, na sequência: E disse-lhe o diabo: Se tu és o filho de Deus, dize a esta pedra que se transforme em pão. E Jesus lhe respondeu dizendo: Escrito está que nem só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra de Deus. Aqui começa o primeiro confronto. O diabo se apresentou ali diante de Jesus, no momento onde ele estava em jejum, estava com fome, estava no deserto, todo o cenário estava desfavorável a Jesus. Mas todas as vezes que estamos em lugares onde o Senhor nos leva através do seu Espírito Santo, estamos vivendo momentos, ainda que difíceis, mas através da orientação do Espírito Santo, tenha certeza que nem o diabo pode nos vencer. A Bíblia diz que ele veio com o primeiro confronto e Jesus respondeu com autoridade. O que é responder com autoridade? É crer naquilo que você tem dentro de você. Jesus estabeleceu e respondeu para Satanás aquilo que escrito estava na palavra. O que está dentro de você? O que foi estabelecido como princípio dentro do seu coração e na sua vida? É isso que vamos vencer nos dias maus. É assim que vamos vencer Satanás, quando os princípios de Deus e quando os firmes fundamentos estiverem realmente estabelecidos e colocarmos isso em prática. Na sequência, nós podemos observar: E disse-lhe o diabo, levando-o a um alto monte, mostrou-lhe num momento de tempo todos os reinos do mundo
E disse-lhe o diabo: dar-te-ei a ti todo este poder e a sua glória, porque a mim me foi entregue e dou-o a quem quer. Portanto, se tu me adorares, tudo será teu. E Jesus respondendo disse-lhe: vai-te, Satanás, porque está escrito: adorarás o Senhor teu Deus e só a ele servirás. Levou-o também a Jerusalém e pôs-lhe sobre o pináculo do templo e disse-lhe: se tu és o Filho de Deus, lança-te daqui abaixo, porque está escrito: mandará aos seus anjos acerca de ti que te guardem e que te sustentam nas mãos, para que nunca tropeces com o teu pé em alguma pedra. E Jesus respondendo disse-lhe: dito está, não tentarás ao Senhor teu Deus. E acabando o diabo toda a tentação, ausentou-se dele por algum tempo. Queridos, aqui mostra muito claro que o diabo, ele não desiste de tentar nos levar para um outro caminho. Mas a palavra de Deus diz que se nós permanecermos firmes como Jesus ficou, como ele esteve, como ele declarou, nós venceremos tanto o diabo quanto circunstâncias adversas, quanto qualquer tipo de problema sobre a nossa casa e sobre a nossa vida. Paulo fala uma palavra profética sobre nós lá no livro de 2 Coríntios. Abra comigo 2 Coríntios capítulo 4, versículo 17 e 18, e eu quero ler esses dois versículos antes de nós estarmos orando. Diz assim: porque a nossa leve e momentânea tribulação produz para nós um peso eterno de glória muito excelente. Fala assim comigo: peso eterno de glória. Não atentando nós nas coisas que se veem, mas nas que não se veem. Porque as que se veem são temporais, mas as que não se veem são eternas. O que você tem protegido? Qual é a palavra? Qual é o princípio? Qual é o firme fundamento que você tem protegido? Porque o Senhor diz que quando realmente olhamos as coisas que são eternas, nós protegemos as coisas certas. Nós estamos no caminho certo. Jesus protegeu a palavra, Jesus protegeu a Deus, Jesus protegeu a sua essência, Jesus protegeu o seu chamado. E você? Creia somente que Deus pode te levantar a qualquer momento, em qualquer circunstância. Basta você abrir a sua boca e declarar Jesus, declarar a palavra, declarar realmente a sua vitória e a esperança que está à sua frente. Eu quero orar com você. Pai querido, em nome de Jesus, eu profetizo o Senhor sobre cada casa, sobre cada família. E agora, Senhor, eu quero orar por cada geração. Senhor, eu quero orar, ó Pai, porque muitas afrontas são levantadas, mas só há um Deus Todo-Poderoso. E nós declaramos em nome de Jesus, do Todo-Poderoso, no nome que é sobre todo nome, Jesus Cristo de Nazaré, sobre este nome nós declaramos a vitória. A vitória ainda estará na sua casa em 2016. A vitória ainda entrará na sua casa em 2016. A recompensa do Senhor entrará na sua casa ainda em 2016. A esperança e a restituição do Senhor entrará na sua casa ainda em 2016. Mesmo a afronta do diabo e o tamanho da afronta, não importa qual seja, o que importa é que a vitória do Senhor está sobre você. E se você crer e se você tomar posse, hoje esta vitória estará sobre a sua cabeça. Eu profetizo sobre a sua casa, sobre o seu coração, sobre o seu chamado e sobre tudo aquilo que te pertence. Em nome de Jesus, a vitória do Senhor e o mais ele vai fazer. Em nome de Jesus, eu te abençoo. Amém. Creia somente que ele está à sua frente. Em nome de Jesus.